Gente do céu, não tem erro, percebe-se, né? Que perfeição! Tem duas calabresas grandes, tá? E um pacote inteiro de macarrão e dois sachês de molho de tomate. Muita coisa. Aí tem temperinhos básicos: orégano, sal. Sal, orégano e sal, molho de tomate e calabresa. E a calabresa, o tempero dela é perfeito, né? A mistura assim. Que coisa maravilhosa, gente. Pensa na fome que eu tô. Será que comerei tudo? Assista. Fumaça. Coloquei aquela brisa sem pena. Gente, macarrão, nunca deixo fazer em casa. Como todos os dias. Ou macarrão e miojo, um dos dois, sempre. Amo. Se você chegou até aqui, comenta a hashtag macarrão. E muito obrigada se você colocou, tá bom? Só pra ajudar no engajamento, que tá bem ruim.
Deixa vocês verem a parte bonita, assim. A gente lembrando que aquela calabresa, aquela linguiça, né? Defumada, tá? Eu vejo vídeos das pessoas chamando linguiça comum de calabresa, eu fico, ah, claro, né? Cada região chama da sua forma, né? Mas pra mim, isso aqui é calabresa, aquela defumada, tá? Seca. Uma defumada. Linguiça calabresa, mas acabou. Não é linguiça de churrasco. Sim. Se joga um churrasco, eu já não sei. Pelo menos eu não. Calabresa. Chega, deu sono. E óbvio que eu coloquei menos sal no macarrão porque a calabresa é bem salgada, né? Então já pensei no equilíbrio que depois tá bom no prato.